O Hospital Universitário Clementino Fraga Filho recebeu o equivalente a 3 milhões de reais em doações para reformar a UTI da instituição. Serão 50 novos leitos para o tratamento de pacientes em estado grave pela Covid-19. A oferta partiu de empresários e ex-alunos da instituição para auxiliar no plano de enfrentamento à doença no Sistema Único de Saúde. O chefe de engenharia clínica, Renan Lombardo, mostrou para o TJUFRJ um pouco dos preparativos para a nova ala do prédio. Aqui no HU, nós vamos adequar 50 leitos para atender os pacientes mais graves do Covid. Por exemplo, hoje, para a gente liberar alguns leitos, a engenharia do HU já adequou nesta unidade a rede de gases, já disponibilizou alguns respiradores, já com a manutenção feita. Durante os 2 meses previstos para o pico da pandemia, todos os custos de funcionamento dos leitos serão cobertos pela doação, desde os equipamentos até a reforma, instalação e bolsas para recursos humanos. Para finalizar essa unidade hoje, a gente precisa de mais respiradores, leitos e alguns monitores que vão chegar através das doações que nós vamos receber.